Que Deus nos abençoe a todos. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos senhores e senhoras deputados, imprensa, galeria, internautas, telespectadores da TV Assembleia, servidores desta casa, a todos nosso cordial bom dia. Quero parabenizar a esta casa pela condução da verdadeira política de interesse social, a qual no dia a dia nós parlamentares temos aqui nos empenhado na defesa de importantes causas sociais no Estado do Maranhão. Parabenizar a todos. Em especial hoje, quero aqui fazer referência a indicações nossas que estamos fazendo em defesa do povo maranhense, em defesa das categorias sociais desse Estado. E aqui faço um destaque, indicações que já fizemos, para a convocação dos aprovados da Polícia Militar, que estão aqui presentes junto conosco. Essa luta, ela só começou, porque a sociedade clama por mais segurança, e mais segurança significa mais homens e mulheres nas ruas defendendo a sociedade maranhense. Recentemente, destaquei aqui, na semana passada, o excelentíssimo senhor governador encaminhou uma resposta à nossa indicação. Já foram convocados mais de 2 mil policiais militares, vocês sabem disso, e vai continuar essa luta. Nós não vamos parar. Hoje nós temos, inclusive, uma reunião com o senhor Márcio Gerri, o excelentíssimo senhor Márcio Gerri, né, secretário de Estado da Articulação Política, junto com a Polícia Civil. Vamos estar nas negociações para justamente buscar a melhoria salarial. E eu não tenho dúvida que também vai ser uma pauta nossa hoje também, vamos levar também mais uma vez essa reivindicação, tá certo? Mas destacar aqui, senhoras e senhores, também, de forma muito especial, uma categoria que é muito importante para a economia desse Estado, para a economia de São Luís, que são os vendedores ambulantes, que aqui eu quero saudar a todos que estão chegando nesta casa. Fizemos uma indicação para que nós possamos, senhor presidente, manter todos os nossos vendedores do comércio informal de São Luís no seu lugar de origem, naquele espaço que eles já estão realmente exercendo suas atividades, mas que, infelizmente, por conta de uma reforma na Rua Grande, vão ter que deixar os seus locais para poder ir para um local que, segundo informações e entendimentos, claro, não oferece condições para a comercialização dos seus produtos. Então, a nossa preocupação aqui, senhoras e senhores deputados, eu quero convidar todos os novos deputados a poder também fazer parte dessa luta em defesa dos trabalhadores do comércio informal de São Luís e desse Estado. Precisamos defender esses homens e mulheres, porque acredito que, num momento delicado como esse da economia brasileira, da economia maranhense, nós precisamos defender os nossos trabalhadores do comércio informal. Vamos reformar a Rua Grande? E aqui faço uma indicação, está publicada no Diário Oficial de hoje. Nós fizemos uma indicação ao excelentíssimo senhor prefeito de São Luís, Edivaldo Holanda Júnior, para que ele possa manter os vendedores que comercializam os seus produtos na Rua Grande, nas transversais. Vai reformar, enquanto reforma uma área, transfere para outra. Depois de reformada, retorna às transversais da Rua Grande. Porque esses homens e mulheres precisam, acima de tudo, dar continuidade ao desenvolvimento das suas atividades para sustentar suas famílias. Aonde que nós vamos colocar os mais de 2 mil trabalhadores que estão ali permeando esta grande comercialização que se dá na Rua Grande, ao longo da Rua Grande? Então é preciso que nós possamos aqui sensibilizar, acima de tudo, o nosso gestor público municipal, que é o prefeito de São Luís, Edivaldo Holanda, mas também sensibilizar nós, que somos parlamentares, em defesa dos anseios coletivos dessa importante categoria. Precisamos ampará-los, precisamos realmente dar condições, pelo contrário, para que eles possam melhorar ainda mais no seu local de trabalho, melhorar suas condições de comercialização, padronizar as suas barracas, organizar este comércio, que não é informal, não. Ele é formal, sim. Formal pela condição do direito que é inerente ao trabalhador. O trabalhador precisa realmente do amparo do Poder Executivo para fazer com que ele possa ali estar exercendo sua cidadania, o seu direito ao trabalho, o seu direito realmente é garantido, que é um princípio constitucional, para que ele possa sustentar sua família com dignidade. Por isso nós fizemos a indicação na manhã de hoje, está publicada no Diário Oficial desta Casa, e eu quero tranquilizar
a todos os nossos comerciantes. Acima de tudo, que nós vamos estar nessa luta, engajados nessa defesa. Eu faço aqui um apelo aos nobres parlamentares que possamos unir forças para a permanência dos vendedores ambulantes localizados nas transversais da Rua Grande, que possamos, inclusive, vai ter uma indicação também nossa que não foi publicada, mas vai ser publicada. Vamos encaminhar ao governo do Estado uma indicação solicitando que aquele prédio onde funciona a Secretaria de Educação, uma parte dela que ainda está subutilizada, que possa ali ser um grande shopping popular. O nosso anseio é ver, deputado Humberto Coutinho, é ver os nossos comerciantes da atividade informal, que é formal, faça esse registro, formal na condição de trabalho, que nós possamos vê-los realmente com mais dignidade. E o espaço da Rua Grande, o espaço ali do centro da cidade, ele é fundamental. Colocar, por exemplo, na proximidade do aterro do Bacanga, é ruim para o comércio, porque lá aquelas pessoas que vão no dia a dia buscar o produto que eles comercializam não vão se deslocar até outras localidades tão distantes. Então, ali já é uma referência. Então, nós vamos estar aqui imbuídos também de mais essa luta, que é uma luta justa, é legítima, de poder realmente trabalhar em defesa de todos os comerciantes formais. Vamos estabelecer a formalidade do trabalho, da condição digna que devem ter e o apoio que eu clamo aqui ao nosso prefeito municipal, Edivaldo Holanda, que possa ter a sensibilidade da manutenção realmente destes homens e mulheres no seu local de trabalho. Então, a todos, meu muito obrigado e que Deus continue nos abençoando.